Boa noite! Sejam todas e todos muito bem-vindos a mais um Politicamente Correto, o programa que modificou suas noites. E a gente, com muito orgulho e muita gratidão, né, aí recebendo essas pessoas incríveis, essas pessoas que trabalham para que Garanhuns continue sempre no rumo certo. Hoje eu recebo uma pessoa muito especial, uma das pessoas mais inteligentes que eu conheço, um grande guerreiro. Fomos companheiros em muitas jornadas para Recife, para Brasília, onde buscamos políticas públicas para o povo, e a gente vai falar sobre isso. Você vai conhecer um pouco mais dele, das suas propostas, e aí sim você vai ter a certeza que o voto é uma coisa muito séria e merece ser dado a pessoas sérias também. Juca Viana, Juca, boa noite. Eu tenho muito prazer de te receber, viu? Uma honra muito grande. Boa noite, Selma. Boa noite a todos que estão participando dessa live. Boa noite, Edna, que está aqui também nos estúdios. Boa noite, Matheus. Boa noite a todas as pessoas que estão aí para fazer pergunta. E a gente está aqui, Selma, para responder todas as perguntas. Desde já quero lhe agradecer. Muito obrigado por ter nos convidado para participar junto com você do seu programa. Você sabe que eu sou seu fã, sempre fui, né? Opa, somos, viu? Também sou sua fã, Juca. Amigão, grande guerreiro, né? Garanhuns inteiro conhece e acredita no seu trabalho. E a gente já está com umas pessoas aqui falando. Gustavo Matias, Ananias Rodrigues, ele diz assim: boa noite, já estou aqui tomando o café da minha amiga Selma. Quem não provou, não perca o maravilhoso café, né? Café gourmet, carinho de mãe e sabores. Muito bem, Maria Daiane, boa noite. Edna Pedrosa, Miguel Teixeira. Paulo Chagas também está por aqui. Gente, eu queria pedir só um favorzinho, por favor. Direcione as perguntas para o YouTube, porque nos grupos fica muito difícil para a gente responder, até mesmo porque muita gente chegando. Rose Vegetti, ela diz: boa noite, Selma, boa noite, vereador Juca Viana. E a gente vai bater um papo aí, né? Juca, você desde sempre trabalhou muito com políticas públicas, com criação. Fomos, inclusive, guerreiros da resistência muitas vezes. E de onde veio aí essa vontade tão grande de lutar pelas pessoas? Qual foi o dia que você descobriu assim, eu preciso fazer alguma coisa pelo semelhante? Selma e as pessoas que estão nos assistindo, na verdade a gente milita políticas públicas, não é de agora. A gente já milita com políticas públicas já há mais de 25 anos, onde estive com você em Brasília, como você mesmo falou. Estivemos em conferência estadual em Recife, passamos diversas lutas juntos. Oh, sim. Você é um militante, você é um ativista. Você é uma pessoa que está sempre lutando pelas causas sociais e eu sempre lutei, né? Chegando na cidade de Garanhuns, né, que eu sou natural de Saloá, hoje sou cidadão de Garanhuns por um título de cidadão. Estou exercendo esse papel aqui como parlamentar, mas quando eu cheguei, eu procurei uma associação, foi a Associação dos Deficientes Visuais, né? E vinha perdendo a minha visão, né? E fui buscar uma reabilitação. A partir da Associação dos Deficientes Visuais foi que começou o interesse. Eu via as dificuldades, eu percebia as dificuldades que todas as pessoas tinham para ser incluída na sociedade. Então, a partir daí, comecei participando de conferências, de conselho, como você tem mesmo conhecimento, que fui presidente do Conselho Municipal de Assistência Social aqui, defendendo a política de assistência social. Fui presidente do CONDICA, Conselho da Criança e do Adolescente, defendendo toda a política da criança e do adolescente. Fui também coordenador do Conselho da Pessoa com Deficiência, defendendo a política da pessoa com deficiência no município de Garanhuns, conselheiro do idoso, conselheiro de saúde. Você também já participou, né, Samanta, do Conselho de Saúde? Eu participei assistência social, né, saúde e educação. Muito bem, por isso que eu digo que a gente sempre lutou Sempre. juntos.
Além de diversos conselhos. Além do Caio também. Caio também. Participei do Caio. Participei do Conselho Municipal de Educação. Participei do Fundeb também como conselheiro. Do Conselho de Política Urbana Compu. Do Conselho do Meio Ambiente. Por isso, Selma, que eu tenho facilidade de apresentar diversos projetos em diversas áreas. Fui conselheiro estadual de saúde por 3 mandatos. Então, para a facilidade de apresentar projetos na área da saúde, para mim foi muito bom, porque eu vim de uma escola. Eu vim preparado para assumir esse poder, né, essa vaga no Poder Legislativo. Ô Juca, já pegando esse viés da saúde, fala um pouco sobre o posto de saúde do Viana e Moura, pode ser? Pode ser, Selma. Pessoal, o posto de saúde do Viana e Moura, chegando ali na Câmara, apresentei um requerimento. Aquele bairro é um bairro grande, um bairro que tem crescido muito, e todas as pessoas ali do Viana e Moura, eles precisam vir para o posto de saúde do Zé Maria Dourado, que é da Brahma ali, como é conhecida. Então, quando eu cheguei na Câmara, eu coloquei um requerimento para que fosse implantado o posto de saúde lá no Viana e Moura. E nós temos novidade, a previsão até o final do mês para ser inaugurado. E o posto lá ficou muito lindo, está parecendo um hospital, um posto grande. A previsão é para ser inaugurado até o final do mês. Se der, no mínimo, se der alguma coisa que não puder ser inaugurado, que estão pintando, organizando ainda, no máximo no início de maio. Mas eu acredito que será possível a inauguração do posto de saúde do Viana e Moura agora, esse mês ainda. Ou seja, vamos levar a saúde para mais perto das pessoas, perto dos moradores ali do Viana e Moura. Muito bem, isso é ótimo. Saúde nunca é demais, né? E Cristina Neves chegando por aqui. Boa noite, vereador Juca. Gabriela Salles da Luz. Boa noite, Juca Viana, meu vereador. Boa noite, Selma. Boa noite, Gabriela. Boa noite, Ana Paula. Também chegando por aqui, Paulo Chagas. Bem, pessoal, as perguntas chegando por aqui, esquentando, né? Estamos esperando você vir. Quando vier, clique, curta, curta muito. Isso aqui está muito bom. A gente está falando com um expert em políticas públicas, Juca Viana, vereador e postulante. Também, né? Juca, só uma curiosidade. As pessoas que trabalham no Estado, os secretários, elas estão saindo para se candidatar. O vereador fica até quando na Câmara? Na verdade, Sérgio, o vereador, ele disputa a eleição no mandato. Aquelas pessoas que são pré-candidatos, que são, vamos dizer assim, secretários, o cargo de linha direta, que tem acesso direto à população, esses precisam se afastar 6 meses antes. O vereador, não. Também o deputado, também não. Qualquer deputado pode disputar qualquer prefeitura do estado de Pernambuco ou do Brasil sem precisar se desligar do mandato de deputado. O vereador é da mesma forma. A gente disputa a eleição mesmo no exercício do mandato. Bom, interessante, né? E Ananias Rodrigues, grande amigo, ele diz assim: boa noite, nobre vereador Juca. Vereador, o que o senhor achou da destruição das miniaturas lá do Parque Pau Pombo? Um abraço aí, Ananias. Conheço Ananias há muito tempo. Uma boa, Ananias é um amor de pessoa, filho de Dona Quitéria, minha amiga. Um abraço para Dona Quitéria. E a gente aproveita e pede para você visitar a sementeira Dona Quitéria. Fantástica, e agradecer o presente que eu recebi ontem. Viu? Duas plantas lindas, lindas, lindas. Muito obrigada aos que fazem a sementeira. Respondendo à pergunta de Ananias, aquela retirada, né, dali do Pau Pombo, nós sabemos que na época de Isaías foi feita uma lei para que colocasse ali, né, vamos dizer, as miniaturas, né, dos monumentos de Garanhuns. Só que quando foi feita uma verificação, todas aquelas miniaturas, elas estavam danificadas, estavam com problemas, estava com pregos enferrujados, estava com muita dificuldade, colocando assim risco as crianças que participam do parque, né? As pessoas que se aproximassem ali, poderia acontecer algum acidente. A gente sabe que a gente precisa cuidar dos parques
público. Então, por problema, a Defesa Civil houve laudos dizendo o que eu estou falando, confirmando o que eu estou falando, que era preciso ser retirado dali para uma reforma, para que pudesse, né, oferecer em outro momento ali, com segurança, com qualidade, as miniaturas recuperadas. Ou seja, qualquer equipamento público ou de uso público que tiver algum equipamento oferecendo risco à sociedade, precisa ser retirado para que possa ser consertado, para que possa ter, né, uma reforma e que possa ser usado. É muito boa aquelas miniaturas. Eu aconselhei muito, até ajudei e contribuí também com Ananias para aquelas miniaturas, mas chegou uma hora que precisou ser feito essa retirada para que não houvesse risco para a população. Mas, Juca, essas miniaturas eram patrimônio. Isso. Como é que a gente derruba patrimônio, Juca? Não faltou a manutenção? Isso, faltou a manutenção, com toda certeza. Faltou a manutenção. Mas a manutenção que faltou, Selma, e aqui estamos assistindo, não foi agora, enquanto Juca está vereador, não foi agora, enquanto o prefeito Sivaldo Albino está prefeito. A manutenção, ela faltou na gestão anterior. Se na gestão anterior o governo, o último gestor, tivesse cuidado, zelado, para que esse patrimônio tivesse ficado em ótima qualidade, em perfeita qualidade, com certeza não teria sido preciso a retirada, né, dessas miniaturas do parque. Certíssimo. Miguel Teixeira, tamo junto, Juca. Perpétua Melo, boa noite, Juca. Boa noite, Selma Melo. Rita de Cássia Melo, oi, essa é minha parente. Boa noite, Selma Melo. E vereador Juca Viana, Cristina Neves, rumo à sua reeleição, viu, Juca? Oh, coisa e boa. Maria Bahia, grande, uma irmãzona. Maria Bahia, dando seu boa noite. Valdir boa Barros, noite a todos, pastor. Aí, pessoal. Boa noite. Boa noite, vereador Juca. Flávia, boa noite, Juca. E ela já diz, Juca, o que você acha de uma nova prefeitura? Você concorda com a construção da nova prefeitura? Só respondendo essa pergunta. Foi de quem essa pergunta? Flávia. Flávia, Flávia aqui é participativa demais, muito, porque ela é nossa jornalista. Parabéns, Flávia. Parabéns aí por participar desse programa, que é muito importante. Respondendo a você essa pergunta. Na verdade, a Prefeitura Municipal de Garanhuns hoje, ela não tem condições de funcionar aonde ela está. Por que ela não tem condições de funcionar? Eu, sendo prefeito, eu tinha feito no primeiro ano uma nova prefeitura, no primeiro ano da gestão. Por quê? Agora eu vou falar de mim, viu? Que luto pela acessibilidade. Hoje, se acontecesse um acidente com o prefeito, dele quebrar uma perna ou poder usar, ele não poderia atender na prefeitura. O gabinete do prefeito não é acessível. A Prefeitura Municipal de Garanhuns não é acessível. Então, e é um prédio tombado. Tem dificuldade. A gente já tentou, já fez requerimento várias vezes para ver se era possível fazer acessibilidade, colocar um elevador, pensar em alguma acessibilidade. Hoje, um cadeirante, ele não pode ser recebido pelo prefeito do município na prefeitura, porque não há acessibilidade para que ele possa chegar. E é um direito, né, Selma? Nós sabemos que a pessoa com deficiência, seja física, seja visual, ou qualquer outra deficiência, ou mobilidade reduzida, ele tem o mesmo direito de chegar no gabinete do prefeito, igual a qualquer outro cidadão que não tenha deficiência. Ou seja, hoje a Prefeitura de Garanhuns, ela não tem condições de atender essas pessoas. Por isso eu sou favorável, sim, a construção de uma nova prefeitura, uma prefeitura moderna, uma prefeitura com acessibilidade que possa atender a todos com igualdade. Muito bem. Ô, Juca, agora me diga, aquela prefeitura iria virar um museu, não é isso? E mesmo virando um museu, não ia ter o mesmo problema de acessibilidade uma vez que ela é tombada? Bom, essa é uma questão que precisa ser estudada ainda. Houve até uma ideia de fazer uns elevadores, né,
Um museu, ele pode ser aberto. Você sabe que existem os estacionamentos por trás da prefeitura. Você que conhece ali, eu não sei se as pessoas estão perguntando, conhece aquela parte de trás da prefeitura, que ela serve para estacionamento do prefeito, do pessoal da prefeitura, por trás. Com um museu, a prefeitura pode liberar aqueles, hoje se fizesse isso, não teria estacionamento para nem o prefeito, nem nenhum funcionário da prefeitura. Mas, ali sendo transformado no museu, pode ser feita uma adaptação, isolando a parte do estacionamento, ou seja, acabando com o estacionamento ali, e da parte de trás, que na frente não pode, porque é tombado, e já tem a sua estética, a prefeitura não tem como mexer. Então, na parte de trás, pode fazer um elevador, na parte de trás, fazendo assim acessibilidade para que as pessoas tenham acesso a todos os ambientes do museu por esse elevador. Já vai complicar mais ainda o estacionamento, né? Eu Isso. preciso estudar direitinho para... Pois é. E Valdir Barros diz assim, boa noite, minha amiga jornalista Selma Melo e meu amigo vereador Juca Viana. Tenho um grande respeito por você, vereador, e eu aprendi muito com o senhor. É Valdir do Foco de Notícias. Muito bem, um abraço, Valdir, um abraço para todos aí. Olha só, Flávia diz assim, quais os vereadores da gestão passada que você escolheria para estar ao seu lado agora na Câmara? Que pergunta difícil, amiga. Eu acho que Flávia é funcionária ou ex-funcionária da Câmara, né? Que impressão Flávia. Que você... Essa pergunta é uma pergunta realmente difícil, porque eu tenho vários amigos. Todo mundo! Eu queria que todos tivessem, eu queria que, na verdade, a Câmara coubesse todos eles, mais os que estão agora, né, Selma? Porque, na verdade, são todos os amigos, os que saíram de lá, saíram muitas pessoas. Tem nenhum que se chateou muito, dizendo, não, eu não quero que ele volte, não. Eu sou Você amigo. Você está no primeiro mandato, Juca? Eu fui, em 2016 eu fiquei na suplência e assumi o mandato, Sim. em 2016. Então, para a Justiça Eleitoral, eu estou no mesmo segundo. Eu assumi só 6 meses. Mas para a Justiça conta um mandato. Não é um mandato completo, mas conta mandato. Então, eu estou no segundo mandato e irei agora... Para, né, o terceiro. Para, se Deus permitir, para o terceiro. Muito bem. Matheus Arcanjo. E ele vem no YouTube. Miguel Teixeira, através do Facebook. São duas pessoas com... A mesma pergunta, um no YouTube e um no Facebook. Boa noite, vereador. Fale um pouco sobre o seu projeto do CAPS infantil e parabéns pelo projeto. Pessoal, eu sou aquele vereador que apresentei diversos projetos na Câmara de Vereadores. Só projeto de lei, eu apresentei 160 projetos de lei. Requerimentos, eu já apresentei mais de 300 requerimentos. Ofícios e pedidos, eu apresentei mais de 1.300 ofícios, pedido do povo. Todos os meus projetos, eles são importantes. Mas, Selma e ouvintes, o projeto mais importante que eu considero, um dos mais importantes, foi a implantação do CAPS infanto-juvenil. Selma Melo, você lembra muito bem, nas conferências você participou de muito, desde 2008, 2010, e a gente veio todos os anos lutando pela implantação desse CAPS infantil. Em 2011, o governo federal mandou o recurso para ser implantado um CAPS infantil no município de Garanhuns. A gente lutou para ser implantado, para que fosse implantado, e não conseguimos. Veio a gestão anterior. A gente lutou para que fosse implantado o CAPS infantil e não conseguimos. Deus nos deu a graça de sermos eleitos com a ajuda do povo para vereador do município de Garanhuns. Primeira coisa que fiz, um dos meus primeiros requerimentos foi para que o prefeito Sivaldo Albino implantasse o CAPS infantil no município de Garanhuns. Isso foi em 2021, esse requerimento. Fiquei cobrando 2021, 2022, 2023. E nesse ano de 2024, graças a Deus e ao prefeito Sivaldo Albino, a gente conseguiu
que ele atendesse esse requerimento da minha autoria. Esse CAPS infantil, realmente, Selma e ouvintes, é muito importante para todas as crianças e adolescentes que têm algum transtorno. Ou transtorno do espectro autista ou outro transtorno, né? Muito importante, aonde lá as pessoas estão tendo terapia que não tinha, estão tendo neuro, né? Neuropsiquiatra, estão tendo psicólogo, estão tendo toda uma estrutura de técnico, de enfermeiro, uma estrutura linda, a estrutura do CAPS infantil. Eu acho assim, Selma e ouvintes, cuidar da saúde e principalmente da saúde das crianças e dos adolescentes com algum tipo de deficiência é uma meta minha e deve ser uma meta de todas as pessoas, tanto políticos quanto cidadãos. Muito bem. Esse CAPS, ele é municipal, Juca? Esse CAPS é municipal. Foi o governo do prefeito Ivaldo Albino que implantou, atendendo, né, esse projeto, esse requerimento da minha solicitação. Ele pode ser financiado pelo governo federal também, parte do recurso do CAPS. O CAPS, hoje a prefeitura municipal está assumindo com recursos próprios uma média de R$ 150 mil mês, com a despesa do CAPS, com recursos próprios do município. E aí vai estar lutando para que o governo federal possa ajudar, né, e que possa financiar também esse recurso, que é recurso do SUS. Mas hoje está sendo com recurso municipal. Muito bem, muita gente chegando por aqui, muita gente falando. E Ananias Rodrigues, ele diz assim: meu amigo Juca, me mostre este laudo assinado por um bombeiro, porque eu acho a retirada simplesmente um ato de vandalismo. Viu? Bom, Ananias, houve laudo da Defesa Civil, todos os laudos que foram apresentados, todos eles. Qualquer coisa, você procure a Procuradoria do município, né? Procure a coordenação do parque hoje, né, que está lá, que eles vão apresentar sim, que é um direito seu, pedir mesmo e perguntar. É um direito do cidadão, né, pedir as documentações. Com certeza. É um talvez direito eu acho do que o que cidadão. Ficou no ar é porque foi um ato assim, bem um ímpeto, porque ninguém soube, o próprio artista não soube que ia ser derrubado, nada. Eu acho que faltou essa comunicação, essa interação que deixou a população realmente muito triste, Esse porque é. era muito bonito, Com certeza, muito eu bonito. defendo o artesão do município, defendo a cultura. Eu sou aquela pessoa que realmente gosto dessa pauta, mas em alguns momentos, né, teve essa dificuldade de funcionamento ali no parque dessas miniaturas que realmente estavam oferecendo risco para a população. E a gente tem que pensar na saúde de uma criança que está brincando, principalmente algumas crianças com deficiência que brincava ali no parque, ou outras que sem deficiência também que brincava ali no parque. Então a gente tem que pensar sempre na saúde das pessoas também. Muito bem. E Pedro Ramon diz assim: boa noite, Selma, vereador presente. Vereador, como gerar emprego e renda em uma cidade onde não se atrai indústrias? E como você conseguiu assumir se o primeiro suplente na época era César Mota? Bom, Bom. respondendo a Ramon, Ramon. Bom, eu consegui assumir respondendo a primeira pergunta e depois sobre a questão do emprego, né? Respondendo a Ramon a questão, eu assumi a cadeira de vereador na época, amigo, porque eu era o primeiro suplente e César Mota era o segundo suplente. O primeiro, houve até uma questão judicial e a gente provou na justiça que o direito de assumir a cadeira era meu. Por quê? Porque eu era o primeiro suplente e o amigo César Mota, um abraço para César. Meu amigo, uma pessoa de bem, é um homem de bem, um abraço para ele. A gente disputou juntos no mesmo partido, né, em 2016. Nós sempre tivemos uma parceria muito boa, né? Sempre estive na casa dele, sempre ia na casa dele. A gente discutia diversos projetos juntos, mas eu só assumi porque eu era o primeiro suplente. Senão, quem teria assumido era César. Sim, sobre o Muito emprego, bem. né? Sobre o emprego, né? Bom.
Na verdade, precisa ser feita uma política, um programa municipal, né, de incentivo às indústrias, incentivo à geração de emprego e renda. Nós sabemos que uma cidade, para que ela gere emprego e renda, ela precisa abrir espaços para que as empresas se instalem nos municípios, falando no geral, nos municípios. Como a gente pode dar incentivo para que as empresas ela possa se instalar nos municípios para gerar emprego e renda? Como? Quando é um município que tem muitos terrenos, doação de terrenos para que as empresas possam vir e construir. Ah, algumas empresas não precisam de terreno, não precisa de doação. Às vezes, as empresas grandes que querem se instalar no município, eles fazem um estudo logo para ver se é viável implantar a sua empresa naquele município. O município ele precisa facilitar na questão de isenção de alguns impostos. Tipo, dá um prazo para que ele possa, 5 anos, 10 anos, para que ele possa ser isento de imposto ali, para que as empresas ele se interessem e vim instalar. Nenhum empresário vai se instalar em uma cidade se não houver um incentivo por parte da prefeitura, ou doação de terreno, ou a isenção de alguns impostos, facilitando assim a instalação das empresas nos municípios. Nós estamos falando de empresas formal, mas existe também a geração de emprego e renda com as pessoas informal, criando diversas feiras, tipo feiras de artesanato, fortalecendo a feira local, trabalhando diversos projetos como festivais, vários festivais que estão tendo aí, onde as pessoas têm direito de vender o seu cachorro quente, de botar sua barraca de bebida, de botar seu espetinho. Tudo isso são geração de renda no município de Garanhuns, na questão informal. Então, existem diversos mecanismos, diversas facilidades para se gerar emprego e renda. O turismo ele gera muito emprego e renda. Essas festividades da cidade geram muitos empregos e rendas. Mas nós precisamos de ter os empregos formal. E a gente precisa facilitar, pensar num programa, pensar em um projeto, um plano mesmo, plano municipal de desenvolvimento, plano municipal de incentivo às empresas para que elas possam se instalar no município de Garanhuns. Muito bem, pessoal aqui participando muito, Edna Pedrosa, parabéns Juca pelo CAPS, parabéns meu amigo. E João Flávio chegando por aqui, ele diz o seguinte, vereador Juca, por que tudo vocês, vereadores da situação, fala que a culpa é da outra gestão, vocês têm que mudar a forma de diálogo com a população de Garanhuns. João Flávio. Bom, respondendo a João Flávio, um abraço para o seu amigo. É o seguinte, a gente só coloca, no meu caso mesmo, não posso falar pelos outros, mas no meu caso mesmo, a gente só coloca a culpa, que na verdade toda gestão tem a sua importância, a gestão anterior teve a sua importância, também teve os seus avanços, né? Ninguém vai dizer aqui que não teve, teve os seus avanços, né? A gestão agora do prefeito Ivaldo Albino também está tendo seus avanços, onde está aí o canteiro de obra em toda a cidade de Garanhuns. Ontem eu estive na Coab 3, lá no Lulão, verificando algumas ruas lá que era muito difícil. Na época da campanha eu passei lá pisando na lama, aquela, principalmente para quem não enxerga, é muito difícil para andar nessas ruas que não tem saneamento, que não tem calçamento. E a gente está vendo a Coab 3 como está ficando pavimentada, diversos bairros da cidade. Então a gente está falando de realidades. A gente está falando que os problemas anteriores, como diversas obras inacabadas que ficaram, não tem como a gente não falar. A gente tem que falar. Tá, talvez não houve recurso, ok. Ou a gestão anterior não procurou buscar recurso, não sei. Não posso responder isso. Quem pode responder é eles. Mas no meu caso mesmo, eu só falo algo da gestão anterior quando realmente é fato que houve realmente ou negligência ou falta de recurso para concluir algumas obras.
Isso, Ivaldo Barros diz assim: parabéns, Selma, por esse maravilhoso programa. Olha, cada dia que passa melhor. E hoje ele, né? Juca, esse cara que tem uma experiência muito grande, principalmente com políticas públicas. E Rita de Cássia Melo, eu quero parabenizar o vereador Juca Viana pela conquista de muitos anos de lutas para a implantação do CAPS infantil. Obrigado. E Perpétua diz: parabéns, Juca, pelo seu trabalho. E Rita de Cássia continua falando assim: Selma, pergunta ao vereador qual foi os três projetos mais importantes que ele conseguiu aprovar. Bom, um desses mais importantes que eu já falei foi o CAPS infantil. Outro projeto muito importante, Selma, a gente veio de uma pandemia, né? A gente veio de uma pandemia, as crianças muitas dificuldades nas escolas, sem ter um atendimento psicológico, sem ter um psicólogo para atender essas pessoas. Chegando na Câmara, eu coloquei um projeto de lei. Dessa vez é um projeto de lei para que houvesse o psicólogo na educação básica do município. Todos vocês tiveram conhecimento, e pouco mais a um mês aí, acho que um mês e pouco, acho que janeiro, fevereiro, por aí, foi aberta uma seleção pública no município de Garanhuns para contratar psicólogos para atender nas escolas municipais. Este foi um projeto do vereador Juca Viana. Eu achei muito importante esse projeto, como falei mesmo, as crianças vieram de uma pandemia com muitas dificuldades, e é importante, né, a presença de um psicólogo aí na educação básica, nas escolas, para atender, né, essas crianças que estejam passando por alguma dificuldade. Muito bem. E Miguel Teixeira diz assim: e o CAPS infantil, como é que ele vai funcionar? Respondendo a Miguel, mas Rita de Cássia falou três importantes. Ah, o senhor Eu só falei de só dois, do falou dois, CAPS foi o e CAPS e falei de... as psicólogas. São vários. Eu trabalho muito a questão da saúde. A gente solicitou também. Ali no Indiano era um bairro um pouco esquecido na área esportiva. Não tinha nenhum equipamento de lazer no Indiano. Não tem uma praça no Indiano. Nada. Então, quando eu cheguei, eu coloquei um projeto para que fosse feito um parque ali no Indiano, que foi construído o Parque Laércio Peixoto, onde tem academia de musculação, pista de Kuppen, dois campos iluminados. O pessoal ali do Indiano e daquela região muito feliz com esse projeto. Hoje à tarde, se visitando o pessoal e o pessoal comentando que realmente o bairro do Indiano precisava de um parque, precisava de um local para que as pessoas pudessem se exercitar. A gente sabe que isso aí é prevenção, prevenir, quanto mais as pessoas fazem caminhada. Eu vi uma vez um médico falando, cardiologista falando, que o remédio mais barato do mundo o pessoal não usa, que é a caminhada. Maria, estou perdida, que eu sou mole, viu? Muito bem. É, desculpe, viu, Juca e Rita? Eu me perdi aqui, Miguel Teixeira. E o CAPS infantil, como é que ele vai funcionar? O CAPS infantil, Ele ele não funciona ainda. funciona. O CAPS infantil, ele foi inaugurado, segundo agora, fez 8 dias. E o CAPS infantil está atendendo já no dia seguinte, na terça. Ele foi inaugurado na segunda. Na terça, que ontem fez 8 dias, já atendendo todas as pessoas que precisam do serviço. Como funciona? Foi a pergunta. O CAPS é um serviço portas abertas. O que é um serviço porta aberta? Antes, a gente tinha uma criança com autista que precisava de um psiquiatra. Então, ia para o posto de saúde. O posto de saúde regulava para a secretaria, mandava para a secretaria. A secretaria marcava com algum tempo, devolvia para o posto para, quando chegasse no posto, o agente de saúde entregar o paciente para que o paciente, naquela data, fosse passar no psiquiatra, e demorava. Hoje é porta aberta. Todas as crianças que têm a necessidade de uma terapia, de um neuro, só é ir lá na recepção do CAPS e fazer o cadastro para que possa ser atendida. Não é apenas uma consulta, para ser feito o acompanhamento durante o tempo que essa pessoa precisar, essa criança
ou adolescente com algum tipo de deficiência intelectual. O Juca funciona de que horas? Os dois horários, manhã e tarde. O endereço do CAPS, Gonçalves Maia, 398, o número, próximo ao Oftalmo PE. Muito bem, muito importante, viu? Muito importante, demais, demais mesmo. E a gente, mas tem tanta coisa aqui, nossa. Eita, meu pai, Juca, deixa eu ir lá. Eu me perco, viu, pessoal? Eu me perco direto aqui. Gente do céu, eu tô com uma relação tão grande aqui. Eu me perdi, Juca, parabéns pelo CAPS. Parabéns, Juca, um monte de gente aqui dando parabéns. E Lívia Messi diz assim, excelente trabalho do vereador Juca Viana. Raquel Rodrigues, boa noite. Raquel, seja bem-vinda. E Miguel Teixeira diz assim, obrigada por lutar pelos direitos de todos os deficientes. Isso é muito importante, né? E Pedro Ramon Rodrigues participando hoje, né? A interagindo, ele diz assim, vereador, por que tanta dificuldade até de conseguir uma senha de Wi-Fi na Câmara? Nem imagine de falar com os vereadores. Respondendo a um amigo, o gabinete do vereador Juca é o gabinete do povo. Todas as pessoas que precisam falar comigo, que querem falar comigo, eles vão ser atendidos. Quando vão lá no gabinete que eu não estou, o que acontece de não marcar e eu estar em uma reunião com o secretário, a maioria tem o meu número pessoal. Todas as pessoas eu passo o meu número pessoal. Porque quando essa pessoa precisar ou necessitar do serviço do vereador, do apoio do vereador, ele vai ligar no meu celular pessoal. Então, eu sou aquele vereador do povo que gosto do que faço. Como eu falei no início da minha entrevista, eu fui presidente de diversos conselhos. Você não sabe quanto a gente recebia no conselho? Zero. É tudo voluntário. Todas essas participações, você não conhece, e todos os conselheiros conhecem. Quem participa de conselho, nas presidências, em tudo, a gente faz porque por amor, gosta. Né, por amor à cidade, por amor às pessoas, por amor à causa. Então, eu gosto do que eu faço. Por isso, o meu gabinete é aberto. Todas as pessoas têm acesso a mim, ou pelo telefone, ou indo no gabinete, ou me encontrando no meio da rua. Agora, tem um problema, viu, Selma? Todas as pessoas que me encontraram no meio da rua tem que falar comigo, senão eu vou passar e vai não vou passar, falar. Não vai eu ver. Não vejo mesmo. E Valdir Barros diz assim, eu tenho um carinho muito grande por você, meu vereador Juca Viana. Tive a oportunidade de fazer parte do seu gabinete. E Pedro Ramon, ele diz assim, em Garanhuns, o comércio não já está no museu, não? Bom, não entendi a pergunta. O comércio não já está no museu. Né, Selma? Essa Pedro pergunta... Ramon, já está um museu mesmo. É porque assim está meio paradão, né? Eu acho que está bem complicado o comércio. O centro, né? Ele está falando do movimento. Entendi a pergunta movimento dele. Paradão. Movimento fraco, parado. É preciso incentivo, amigo. É preciso incentivo. É preciso pensar, né, na forma de geração de emprego e renda. Que houve a pergunta aqui. Porque as pessoas, para ir comprar no comércio, elas precisam ter um emprego. Tem que ter um emprego. Para sobreviver. Então, é urgente ser criado, que a gente pense juntos, todo mundo, a sociedade juntos, os vereadores, a gestão, pense num plano municipal de geração de emprego e renda. É muito importante isso. Porque a pessoa só vai comprar na padaria, só vai no salão cabeleireiro, só vai na loja se tiver um emprego, se tiver o recurso. Senão, não tem como. Gabriela Salles de Luz diz assim, eu tenho muito orgulho de você, vereador Juca Viana. Me emocionei quando vi o projeto do CAPS Infantil, que foi de sua autoria. Era o que Garanhuns estava precisando deste lindo projeto. E Williams Balbino chegando por aqui. Claudilene Melo, Juca, parabéns por tantos projetos voltados à pessoa com deficiência.
O CAPS Infantil veio em uma boa hora, pois tempos, né, e um leque de criança com vários problemas mentais. Um grande abraço, meu amigo. Abraço. Rosângela Moraes, muito obrigada pela parceria, minha amiga, chegando por aqui, dando boa noite para a Juca, para a Selma, para todo mundo. Eric Alves, boa noite. Esse meu vereador é show. Eu tenho orgulho de estar com ele na caminhada. Eric, técnico do Colinas Vôlei. Que bacana, outro projeto aí, né, esportivo. E Maria do Carmo diz boa noite, Selma. Muito obrigado pelo delicioso café. Que Deus te abençoe. Maria do Carmo, que Deus te dê muita saúde, paz. E eu que agradeço o carinho e a amizade. E Cleide Márcia, esse é o meu vereador Juca Viana, parabéns, e estamos juntos. Cristina Caetano, parabéns Juca pelos projetos desenvolvidos. Cícero Leite, amigo Juca, como é a sensação de receber o título de vereador mais atuante aqui em Garanhuns? Grato, Cícero Leite. Abraço aí para todos, abraço meu amigo Cícero. Realmente é uma prova que o vereador, amigo, ele está fazendo realmente a sua função de parlamentar. É, fui eleito em 2021 como vereador mais atuante do município de Garanhuns, recebi o troféu. Em 2022 também fui eleito como vereador mais atuante de Garanhuns, também em 2022. E 2023 também fui eleito como vereador mais atuante de Garanhuns. Ou seja, a população está entendendo que realmente a gente está ali para cumprir o nosso papel. Né? Como já falei, a gente vem de lutas, a gente vem de movimento, a gente vem trabalhando pela população há muitos anos. Então, quando eu cheguei ali na Câmara, não poderia ser diferente, até porque ali eu tenho direito ao voto. Eu tenho direito a fazer o projeto, eu tenho o direito de convencer os outros colegas vereadores, eu tenho esse papel, que aquele projeto é bom, que aquele projeto vai trazer benefício para a sociedade. A gente vai conseguindo avançar em diversos projetos. Tem um projeto que está sendo publicado essa semana, Thelma Mello, também é um projeto da minha autoria, e a gente... apresenta a Secretaria de Educação um projeto municipal, é uma lei, não é um requerimento, é uma lei, para que seja substituído todos os sinais sonoros das escolas municipais para sinais luminosos e musical. Por quê? Aquele sinal sonoro, para muitas crianças que têm autismo, que é um autismo nível 3, com barulho, pode essas crianças desregular. Aquele barulho alto, é prejudicial para as crianças. Algumas escolas, as crianças autistas eram liberadas 15 minutos antes de terminar a aula, no final. Por conta disso, com esse projeto, serão substituídos, né, sinal musical bem suave para os autistas e luminosos para as pessoas que têm deficiência auditiva. Pessoa que tem deficiência auditiva, que está ali na sala de aula, vai ser, né, na hora que o sinal luminoso acender, claro que ele não vai ouvir a música, o barulho assinou, ele vai estar sabendo que está encerrada a aula para ele naquele momento, aliás, para todos os alunos. Interessantíssimo. E Eric Alves diz assim, inclusive, obrigado pelo requerimento da reforma da Arena do Coab 1, pois estava em estado deplorável. E já está fechada a arena para a reforma, ressaltando a importância de um espaço de lazer no bairro. É muito importante, Eric, muito importante mesmo, né? O requerimento de Juca, né? Com certeza, Eric. O governo do prefeito Ivaldo Albino, ele está levando essas ações para todos os bairros de Garanhuns. Começou aqui na Coab 2, né? Com a praça, ali na principal da Coab 2, mas ele está levando para todos os bairros. Eu solicitei para o Viana Moura também uma academia, Academia da Saúde. O prefeito já assinou a Academia da Saúde para lá. Já houve a licitação. Ele não vai levar apenas a Academia da Saúde que eu solicitei. Ele vai levar a Academia da Saúde com uma praça. Ainda está incluindo a praça juntos.
Ou seja, as ações da Prefeitura Municipal, lá perto da Coab 1, da Escola Virgem do Socorro, ele fez uma praça também muito bonita. Tem uma praça que está ali na entrada do Parque Fênix, que é um projeto de lei da minha autoria, dando o nome, né, de Seu Antônio do Ajoque, né, que foi uma pessoa que teve um trabalho legal ali, em frente a essa praça, que é a Praça do Chafariz, na entrada do Parque Fênix, que é a Praça Antônio Alexandre da Silva. Ele está também, já está fazendo essa praça. Ou seja, as ações do governo municipal não estão chegando apenas na Arena Coab 1. Ela está chegando nos quatro cantos de Garanhuns, como Selma Mello. Outro projeto da minha autoria também, outro requerimento. A gente vai entregar também um CRAS, um prédio novo para o CRAS lá no Castanho. Olha que coisa. Esse mês ou no máximo em maio. É um requerimento da minha autoria. Ah, o vereador Juca Viana mora no Indiano. O vereador Juca Viana trabalha só pelo Indiano? Não. O vereador Juca Viana trabalha por toda a cidade de Garanhuns. Lâmpada de LED em todo Francisco Figueira. Foi um requerimento da minha autoria. A creche da Coab 2 que vai ser entregue esse mês ou no máximo o mês que vem. Requerimento da minha autoria da conclusão daquela creche da Coab 2. O posto de saúde PSF Coab 2-2. Requerimento da minha autoria. Foi entregue pelo prefeito Valdo Albino. O posto de saúde Boa Vista 1. Requerimento da minha autoria. Foi entregue pelo prefeito Valdo Albino. O posto de saúde do Vale do Mandaú, que vai ser construído um prédio novo no Vale do Mandaú, requerimento do vereador Juca Viana. Ou seja, eu sou aquele vereador que estou trabalhando em todos os bairros do município. Claro, o prefeito Ivaldo Albino está nos ajudando e atendendo os nossos projetos. Muito bem, super importante, né? Até mesmo porque o vereador é o elo entre o povo e o executivo, né? Sem o vereador as coisas ficam bem mais difíceis. Parabéns, viu, Juca? E Miguel Teixeira chega por aqui dizendo, e os postinhos de saúde que está levando para os bairros? Só agradecimento, viu? E Miguel Teixeira. Raquel Rodrigues, vereador, sobre o atendimento num CAPS infantil, é porta aberta? Então ele já explicou, ela deve ter chegado agora, né, Raquel? Mas é sim. Viu, Raquel? É sim, nos dois horários, inclusive. E Rosângela Moraes participando aqui. Juca, fale sobre a falta de medicamentos para autistas há 5 meses. Bom, Rosângela, eu não tinha conhecimento dessa falta de medicamentos. A gente vai acompanhar, solicitar da secretaria, amanhã mesmo eu vou oficializar, que é o meu papel enquanto vereador, oficializar a secretaria para que ela responda, né, que na verdade você precisa, a população precisa falar as coisas que estão acontecendo. Se isso estiver acontecendo, a gente vai amanhã oficializar a secretaria para que ela responda o motivo, né, segundo você, segundo o ouvinte aqui do programa Selma Mello, está 5 meses faltando. Eu não tenho conhecimento dessa informação. Inclusive, Selma Mello, já falando do CAPS infantil, lá no CAPS infantil haverá uma farmácia também para distribuir os remédios para os autistas lá mesmo no CAPS infantil. E para que isso acontecesse, eu também mandei uma emenda impositiva o ano passado de 50 mil para a implantação desse CAPS infantil. E este ano eu já mandei para esse orçamento mais 50 mil reais e esse será investido em medicamentos para os autistas. Há algum tempo que vem essa saga da falta de remédio. Inclusive, Juca, acho que há uns 2 meses atrás, me diga aí, Rosângela, se eu não estou enganada, uma mãe tão desesperada tentou suicídio por ver a situação do filho. Já mais uns 20 dias atrás, num grupo, Unidos por Garanhuns, houve uma cota para conseguir remédio. No desespero, uma estava vendendo a única bolsa que o filho tinha. Isso é muito sério. É muito sério. O meu gabinete pessoal está à disposição de todos, Selma. E é bom mesmo, Juca. Elas vêm brigando há muito tempo mesmo por isso. E Marquinho do Galeto, meu querido Antônio Marques, boa noite, Selma. Boa noite, meu amigo Juca. Boa noite a todos.
e Pedro Ramon Rodrigues. Pedro hoje é nosso jornalista também, está aqui interagindo, conversando. Ele diz assim, Juca, vamos falar de progresso. Indústria gera emprego e renda para a família e movimenta todos os setores. Como atrair essas empresas enquanto nosso prefeito só está focado em eventos? Como atrair essas empresas? Nós sabemos que os eventos também são geração de emprego e renda. O turismo é uma das fontes mais ricas do nosso país nessa questão de geração, emprego e renda. Só isso basta? Não. Precisamos atrair as empresas no nosso município. Como atrair essas empresas? Oferecendo condições para que essas empresas se instalem em nosso município, facilitando essa questão da burocracia. Existe diversas, uma empresa vai se instalar aqui, são diversas licenças exigidas e tem que exigir, mas nós precisamos facilitar para que essas licenças elas podem ser agilizadas mais rápidas para que as empresas tenham interesse de vir se instalar no nosso município. E também é preciso que o município ofereça algum incentivo, né, de isenção de impostos ou incentivo de doação de terrenos, como já falei no início da minha entrevista, para que essas empresas queiram se instalar no nosso município. Nós sabemos que o empresário ele só vai se instalar em qualquer município brasileiro se ele vê, ele faz um estudo antes para ver se ali vai ter retorno para a sua empresa. Se tiver uma dúvida que a empresa não vai dar certo naquele município, eles não vão instalar. Por quê? Porque, na verdade, a empresa ele só pensa realmente em crescimento, não é isso? Crescimento da sua empresa. Crescimento, se é uma rede de supermercado, seja qual empresa que for, eles querem retorno e está certo. Essa é a forma de qualquer empresa se instalar em qualquer cidade. É preciso que os municípios, no caso do município de Garanhuns, ofereça esse incentivo para que eles possam se instalar em nosso município. Quer dizer, Garanhuns não está oferecendo o incentivo necessário para que essas empresas possam vir? É como eu falei, Selma Mello, é preciso ser criado um plano municipal. Eu sempre gosto muito de tocar nessa, né? Porque se a gente cria um plano municipal, cria uma lei municipal, né, com esse plano. Plano é transformado em uma lei municipal. Uma forma de incentivo à geração de emprego e renda no nosso município. Com certeza nós vamos ter todos os artigos dessa lei, dizendo o que é que o município pode oferecer para que essas empresas possam se instalar em nosso município. Não, tudo tem que ter um planejamento. Tudo. Hoje, se você... qualquer coisa, se você vai formar um filho, qualquer atividade, você vai fazer uma reforma na sua casa, tudo é preciso de um planejamento. E na questão da geração de emprego e renda, não é diferente, é da mesma forma. Muito bem, Rosângela Moraes diz assim, eu encontrei Juca na piscina, lá em Angelim, conversamos muito. Foi um isso cheiro, mesmo. Juca. Um abraço, Rosângela, foi isso mesmo. Raquel Rodrigues, sem dúvida o vereador Juca Viana tem trabalhado muito por nossa Garanhuns, parabéns. E Rita de Cássia, Juca, fale sobre qual é a sua perspectiva no Partido Progressista. É o republicano, né? Bom, pessoal, o Partido Republicano, em 2016, eu já disputei pelo PRB, que é o mesmo partido, é o 10, é o mesmo partido, que hoje ele é o republicano, e estou retornando para o mesmo partido agora para disputar, né, nessa pré-candidatura, aí estou pré-candidato, para disputar este ano pelo mesmo partido. Eu me senti muito feliz em ter voltado para o partido a qual eu comecei a minha carreira política nele, né, nesse partido. Então é isso, a gente está aí, né, apresentando as nossas propostas, os nossos trabalhos, tudo isso, quando chegar no tempo certo, né, que vai ter o período de eleição, apenas nós não estamos falando agora nessa questão de eleição, né, que vai ter o período certo, que será liberado pela Justiça Eleitoral, que é no início de agosto, lá por volta de 16, a gente vai estar aí com as nossas propostas realmente na rua, né, para apresentar para a população do município e solicitar o apoio na época certa
e sair de casa em casa fazendo aquele trabalho que todos os políticos fazem de pedir voto na época que for liberado pela Justiça Eleitoral. Muito bem, pessoal, por favor, centralize as perguntas. Está chegando aqui muita pergunta, eu estou ficando doidinha, mas eu vou me manter só com as perguntas do YouTube, tá certo? Mas dando boa noite aqui ao nosso querido doutor Armando Feitosa, ele que é presidente aí do União Brasil, também Gal, minha querida amiga Ana Lúcia, e o pessoal por aqui, se sinta todo abraçado, não sou Xuxa não, mas beijinho para todo mundo. E Marquinho diz assim: gostaria de saber do nobre vereador Juca o que ele acha sobre a posição da direito sobre a ressocialização de adolescentes. Aproveitando, fale sobre a lei do SINASE e como o Estado vem administrando. Nós precisamos avançar muito, Marquinhos, na política da criança e do adolescente. Você sabe que eu sou um defensor, né? Fui presidente do Conselho da Criança e do Adolescente. Não poderia ser diferente eu chegando ali na Câmara de Vereadores Garanhuns. Toda a política da criança e do adolescente do município de Garanhuns precisa avançar, principalmente na política do Estado, centro de acolhimento do Estado. Nós sabemos das dificuldades que eles estão passando. Então, a governadora Raquel, ela precisa agir urgentemente com a política da criança e do adolescente no estado de Pernambuco. O município de Garanhuns também precisa avançar. Você sabe da minha defesa que a gente sabemos que uma sociedade, uma população de 150 mil habitantes, Selma, 150 mil habitantes aproximadamente Garanhuns, nós temos apenas um conselho tutelar. Já devíamos ter dois há muito tempo. Cheguei, né? Na Câmara de Vereadores, um dos meus primeiros requerimentos, que ainda não foi atendido, mas acredito que o prefeito está em tempo ainda para atender esse requerimento do vereador Juca Viana, foi para a implantação de um segundo conselho tutelar. Selma, você vê a cidade de Brejão, uma cidade pequena, com aproximadamente talvez 15 mil habitantes, 12 mil, nem lembro, por aí, lá tem um conselho tutelar com 5 conselheiros. Igual a Garanhuns. Aí Garanhuns tem 150 mil habitantes e tem um conselheiro, 5 conselheiros, um conselho só com 5 conselheiros. Aí você vai, agora, você vai para Santa Cruz do Capibaribe, uma população menor do que Garanhuns, tem 2 conselhos tutelar. Ou seja, como é que a política da criança e do adolescente pode avançar? O pessoal critica muito o conselho tutelar. Pessoal, os conselheiros tutelar são guerreiros. Todos de Garanhuns que passaram até hoje, todos são guerreiros. Todos nós precisamos aplaudir eles, porque eles fazem muito sem condições. Como é sem condições? Como é que eles dão conta de atender a demanda da criança e do adolescente do município de Garanhuns com 150 mil habitantes, se um conselho com Brejão, 15 mil, mais ou menos 15 mil pessoas, é 5 também. Não há condições nenhuma. Então, apresentei esse requerimento para implantação de um segundo, como você falou, ainda é pouco, 2. Ainda é pouco, 2. Nós precisamos investir nas crianças e adolescentes do nosso município. Então, vamos avançar. Continuarei lutando para que a política da criança e do adolescente possa avançar em nosso município, que não avançou, né? A FUNASE ali, a gente sabe do problema, é direto o pessoal fugindo, as dificuldades, a gente sabemos de tudo isso. Ou seja, a política da criança e do adolescente no estado de Pernambuco precisa avançar e muito. É verdade, e a gente vê tantas críticas ao conselho, são heróis e heroínas mesmo. É porque as pessoas às vezes falam também sem compreensão. Isso. E Valdir diz assim: vereador Juca, me lembro que você solicitou a construção do posto de saúde da Coab 2. O terreno já tem, mas até agora nada de construção. Na verdade, tem diversos postos de saúde, que tudo tem, o governo municipal tem um limite financeiro para tudo. Está sendo construído 2 postos de saúde lá no Parque Fênix, acho que vai ser entregue logo mais. 2 postos novos, lindo. Está sendo construído também o posto de saúde
aqui do Vale do Mandaú, que é um requerimento meu, o do Vale do Mandaú. Os do Parque Fênix é de outro vereador. Esse aqui, do Vale do Mandaú, é um requerimento da minha autoria. Ou seja, são diversos projetos que estão aí em andamento. Mas existe também, Valdir, as questões das licitações. Que o interesse do governo municipal é que saísse logo a construção do hospital municipal, né, que está aí pelo prefeito e por nós vereadores, já era para estar, eu acredito que, na metade da construção do hospital municipal. Se fosse, dependesse da gente. Mas existe a licitação, existem as licenças, existe a dificuldade. Às vezes a prefeitura publica uma licitação, alguém entra na justiça, muda aquela licitação e só vai se estendendo o prazo de todas essas construções, como do hospital, como desse posto de saúde que você falou e de outros equipamentos públicos que o prefeito tem interesse, tem o dinheiro para construção, mas às vezes a burocracia trava um pouco. Muito bem, a gente já está batendo o nosso horário, mas as perguntas não param de chegar e Juca gentilmente vai estar aí respondendo, que eu acho terrível quando as pessoas ficam sem resposta. Ataíde, boa noite, Ataíde, seja bem-vindo. E Pedro Ramon Rodrigues, conversando aqui com a gente, ele diz: vereador, fale sobre o posto de saúde do Indiano. Eu estou com 20 sessões de fisioterapia para fazer desde 2022. Misericórdia. Já pensou? 20 sessões desde 2022. Dois anos, minha gente. Me procure, aí, amigo. Pelo amor de Deus. Me procure, né? Que a gente vai lutar para que seu direito seja garantido. Direito à fisioterapia, direito à saúde está garantido na Constituição brasileira. Mesmo, um negócio desse é então bem é um direito seu, é um direito dos remédios, dos autistas. Quem toma remédio controlado não pode faltar o remédio nenhum dia, quanto mais 6 meses, 3 meses, dois anos, segundo a pessoa que falou aqui, acho que foi Rosângela, né, que falou sobre os remédios. É um direito. A pessoa que usa o remédio controlado, ele não pode ficar um dia sem usar. Ou seja, é preciso que haja uma programação por parte do município, caso isso esteja acontecendo, que a gente vai oficializar a secretaria para que ela responda. A gente precisa estar atento a todas as políticas. 2 anos para uma fisioterapia realmente é muito complicado. É complicadíssimo, complicado, né? Eu acho Pedro que... Ramon. Ele precisa voltar de novo no posto de saúde, que aí está até vencida essa requisição dele. Precisa voltar no posto de saúde e pedir para que a médica passe de novo, porque com certeza 2 anos já está tudo vencido já. Juca, as obras do centro da cidade começam a ser concluídas. E a acessibilidade realmente melhorou? Você já esteve por lá? A Avenida Santo Antônio, eu apresentei um requerimento na Câmara que o primeiro projeto, eu vou falar de novo, infelizmente tem que falar, que a gestão anterior tinha apresentado, que foi seguido praticamente o mesmo modelo, não contemplava acessibilidade nas calçadas da Avenida Santo Antônio. Não contemplava. Então eu apresentei um requerimento na Câmara de Vereadores, foi aprovado pelos colegas, todos os colegas, unanimidade, para que houvesse acessibilidade nas calçadas da Avenida Santo Antônio. O prefeito Sivaldo Albino já deu ok, já disse que vai atender esse requerimento. Assim também, Selma, como a gente solicitou também, foi aprovado, que houvesse acessibilidade em toda a extensão da Avenida Rui Barbosa. Foi aprovado também, o projeto eu acredito que está quase pronto, está na Secretaria de Planejamento com Alexandre Marinho, esse projeto, para que seja feito acessibilidade desde o relógio em toda a extensão da Avenida Rui Barbosa, como também acessibilidade plena, e já foi aprovado no Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência um projeto também, que é da minha autoria, o requerimento para fazer acessibilidade em todo o Palpombo, que ali a acessibilidade no Palpombo não existe, é zero, zero. Então também a gente já aprovou lá na Câmara para que o governo municipal possa fazer acessibilidade ali no Palpombo, em diversas ruas, como a Duque de Caxias, foi aprovada também a acessibilidade na Câmara, da minha autoria, com a Benezé Furtado Gueiros, ali no Indiano também. São diversas ruas que a gente solicitou que ainda está precisando avançar nessa parte da acessibilidade do nosso município.
E Edna pergunta aí, o posto de saúde aqui do bairro do Viana e Moura. Obrigado, Juca, por trazer para o nosso bairro. E me fala sobre uma escola para aqui também, né, para o bairro, no caso, Viana e Moura. Obrigado, Edna, pela sua pergunta. Realmente também foi um requerimento da minha autoria. O Viana Moura, um bairro daquele também, não tem escola pública, né? O Viana Moura é uma população muito grande, Quase que uma cidade. quase que uma cidade. E agora, com essas outras 1.500 casas que vão Pois construir, é. pronto, virou uma cidade do tamanho de Brejão, o Viana Moura. Exatamente. Do tamanho da cidade de Brejão. Não, eu solicitei também, fiz o requerimento para que fosse implantada uma escola municipal no Viana Moura. Semana passada estive lá fazendo visita, tá bem adiantado. Já estão naquela parte de fundação, vão começar agora a subir as paredes, já estão naquela parte das colunas. Tá bem avançada a questão da escola do bairro Viana Moura. É mais um requerimento da minha autoria que será atendido pelo prefeito Ivaldo Albino. Desde já vai os meus agradecimentos, né? Que o legislativo ele tem que trabalhar em conjunto com o executivo. Desde já vai os meus agradecimentos para o prefeito Ivaldo Albino e toda a sua equipe que estão atendendo aí os nossos requerimentos, porque a gente entende que todos os requerimentos que a gente coloca ali são realmente muito importantes para a população do nosso município. Esse é o meu papel enquanto vereador. Foi isso que eu prometi à população. Queria lutar pelo povo de Garanhuns e estou fazendo isso. Muito bem, esse é o vereador Juca Viana e a gente agradece aqui o carinho do nosso programa aí nas cidades de Belo Jardim, Arco Verde, Pedra Venturosa, que está sendo retransmitido, né, através da Agreste TV Pernambuco, Censo Comunicações e Giro das Cidades. Muito obrigada, nossos co-parceiros, essas TVs que nos dão muito suporte e faz com que a gente aí avance e chegue muito longe. Então, muito obrigada aí ao carinho de Moab, que está no Texas, aí nos assistindo. Muito obrigada, Socorro em São Paulo, mandando um abraço aqui para a Juca e o pessoal. Mas ainda digo, gente, por favor, fala pelo YouTube, que a gente. Eu já sou broca, aí eu me perco todinha quando vejo um monte de coisa aqui, desligo, travo, enfim. Pedro Ramon continua conversando com a gente. Ele diz assim: Juca, eu conheci Garanhuns com Cid, Coca-Cola, Café do Bom, Ouro Norte, Arados Paraguaçu, etc. Eu acho muito difícil compensar ausências dessas empresas com festas. Bom, é como eu falei, respondendo de novo a Ramon, como eu respondi no início, nós sabemos que o turismo no nosso país é uma das maiores fontes de geração de emprego e renda também. Não só o emprego formal, mas o emprego informal também. As festas são muito importantes também para o município, até porque se gera renda no município de Garanhuns, como falei no início, as lojas da nossa cidade vão vender mais. Como compensar todas essas empresas que foram muito importantes no nosso município? Empresas que saíram há muitos anos, o Norte, né? A CID, tinha uma empresa ali perto da SEASA, que é o Depósito Ferreira Costa, esqueci até o nome, parece que, Era lembra? Paraguaçu, Eu acho que né? era ali, ou era, Costa Herculano alguma também, coisa, empresa grande ali, algodão. de algodão, alguma coisa de algodão, que era uma empresa muito grande, gerava muita renda. Foi realmente um prejuízo muito grande para o município de Garanhuns. Mas o que a gente precisamos pensar é olhar para frente. Pensar como incentivar os empresários para que venham instalar suas empresas no nosso município, para que possa realmente dar emprego a tantos jovens, tantas mulheres, tantos pais de famílias que estão aí desempregados, necessitando de um emprego. E a nossa visão, a nossa ideia, o nosso interesse é isso, é que todas as pessoas vivam bem em nosso município. Ô, Juca, a gente sempre diz que essas festas trazem aí um retorno, o comércio informal funciona, mas tanto o festival de inverno do ano passado, com o comércio também fechado, que dificultou demais, nós também tivemos um jazz, um investimento alto, mas foi totalmente sem retorno para comércio, para hotéis, né? Como a gente vê isso? A questão do jazz, gente, ele voltou, que o jazz ele tinha ido para Gravatá, né? Isso é uma Isso. para Gravatá, então ele voltou
E a gente até conversou com algumas pessoas de hotéis aí, e algumas pessoas nos passaram que realmente houve muita procura nos hotéis para a questão do jazz. O jazz é aquele festival que tem um público mais... Né, elitizado, elitizado. E eu amo de paixão. Eu sou tiete. Tem adoro. Muito bem. Então, ele tem aquele público específico, que esse público aí, eles vão usar mais os hotéis da cidade, né? São pessoas consomem que... consomem mais também. Né? Isso. Aí eles vão consumir a questão de restaurantes, bares e hotéis. Na questão de compras no comércio, eles são um público diferenciado, também, né? Também porque é carnaval. É, isso né? Também, carnaval, entendeu? Num período de carnaval. Mas todos os eventos que estão sendo feitos em Garanhuns, todos eles são importantes. O Viva Garanhuns agora, né, Selma? Que programação muito belíssima. Programação. Era excelente. 3 dias, agora foi ampliado, né? Isso é muito bom. O Festival do Inverno, 18 dias. Com a programação. Excelente a programação. Juca, eu lembro como fica aí os polos, os outros polos? Porque a gente está falando do festival centralizando num palco Mestre Dominguinhos. Mas somos outros polos também, né? Somos arte e cultura. Com certeza. 18 dias agora. Com certeza. Qual a expectativa para esse grande evento municipalizado? Bom, a gente... parabenizando, até para mim foi muita coragem, é muito importante a decisão do prefeito Sivaldo Albino nessa questão, porque eu, na verdade a praça no último festival foi horrível. Ali, gente, eu conversei com muitos barraqueiros, o pessoal colocaram as barracas, foi prejuízo mesmo, pagaram para aquele espaço e tiveram muito prejuízo, porque não deu público, não deu público. Os cantores não atraíam o público, ou seja, os festivais antigos de Garanhuns, eu acompanhei enquanto coordenador da Pessoa com Deficiência, que a gente solicitava o camarote da acessibilidade, sempre, desde 2011 para cá, que a gente começou a instalar o camarote da acessibilidade, a gente sempre ficava naquela expectativa. A programação vai sair quando? Aí dava junho, nada. Quando era bem próximo do festival, 10 dias, né? Julho, início de julho, cadê a programação? Nada. E o pessoal ligando pra gente, quem são os cantores, quem é a programação, eu quero me inscrever no camarote da acessibilidade, mas eu preciso saber quem são os cantores primeiro, para poder me inscrever. A gente dizia, não tem, não tem. E ficar aquela luta, aquela dificuldade. Gente, agora foi lançado com 3 meses, gente, 100 agora, dias de antecedência. 100 dias já anunciando quais os cantores que vão se apresentar na praça, ou seja, quem tem interesse já vai reservar o seu hotel, já vai programar uma férias. Aquelas pessoas que trabalham, que têm férias vencidas, que moram em outro estado, já vão programar suas férias para esse período. Já vão fazer reserva em hotel. Ou seja, melhorou muito, gente. Todos nós que participamos dos festivais de inverno anterior, a gente sabe as dificuldades que a gente encontrou nessa questão. Os outros polos, como falaram, eu acredito que os outros polos também serão muito bons. Vamos aguardar. Essa parte, quem pode responder mais será a secretária de Cultura do município de Garanhuns, Sandra Albino. Sandra, ela pode responder mais sobre isso, mas eu acredito que será um ótimo festival de inverno, com certeza muito melhor do que o ano passado. A gente já está vendo com a programação, não tem nem como discutir. Verdade. Juca, nós teremos camarote agora no Viva Garanhuns. Sabe dizer se vai ter o camarote da acessibilidade? Todos os anos. O camarote da acessibilidade, todas não, no as. No Viva Garanhuns, porque não tinha. No Viva não Garanhuns. Tinha... A norma é o seguinte: todas as festividades de Garanhuns que haja camarote, é até um TAC com o Ministério Público, que a gente tem esse TAC. Todas as festas que houver camarote, haverá também o camarote da acessibilidade. Muito bem. Aí, Rose Vegete, respondendo sua pergunta. É. E Rose Maria Silva diz, boa noite, Valdir Barros. Vereador Juca, todos nós sabemos da grande importância do concurso público. Tantos anos na espera. E, na minha opinião, deveria ter aberto em várias áreas. Infelizmente, foi burlado pelo prefeito. Eu também acho muito importante a questão dos concursos públicos, mas toda gestão não é a gestão do prefeito Sivaldo Albino. Toda gestão,
antes dele fazer um concurso, ele faz um estudo de qual área está precisando fazer aquele concurso. No estudo que eles fizeram junto à Secretaria de Administração, eles identificaram que haveria uma necessidade de fazer concurso para a Guarda Municipal, mulher que não tinha, eram poucas, aí abriram 10 vagas para mulheres, né? E vai ter uma reserva aí, uma quantidade de pessoas vai ficar em reserva. Identificaram a necessidade de fazer para professores, fizeram para professores, também para fiscal da fazenda, para procuradores. Essa foi a necessidade que a gestão identificou de fazer esse concurso para este momento. Isso não impede que futuramente possa ser feito outro concurso para as demais áreas que não foram contempladas. Muito bem. E Rose diz, boa noite, Selma. Boa noite, Juca. Selma, pergunta para a Juca quais os projetos dele para a próxima gestão. Oh, essa já garantiu que você vai ser reeleito. Isso é muito bom, né? Isso é muito bom. Isso é muito bom. São muitos projetos que a gente tem, amiga. São muitos projetos que a gente tem para próximo mandato, caso a gente seja eleita. Agora, a gente precisa ter muitos cuidados agora, que então nós estamos num período de pré-campanha. Se a gente começa a falar agora abertamente, a Justiça Eleitoral pode entender que é campanha antecipada. Então não diz nada. Quando ele voltar aqui, que ele já vai voltar como candidato, aí ele vai falar sobre os projetos. Tá bom assim, Juca? Isso, tá bom. Porque campanha antecipada é de 5 a 25 mil reais a multa. Pois é, não, nada de multa, pelo amor de Deus. Pedro Ramon diz assim, Juca, eu lhe conheço, vereador, desde o tempo das feiras do queijo de coalho. Isso. Muito bem, muito aqui é um bem. Amigo de longas datas. É isso, Eric mesmo. Alves, em nome do Colinas Vôlei, venho parabenizar o vereador Juca pelo apoio ao esporte amador. Juca tem sido um pilar para nosso esporte aqui na cidade. Isso é extremamente importante. E o reconhecimento também, né, Juca? Isso. Então, parabéns, Eric, por parabéns, agradecer, Eric, por parabéns. Reconhecer. E Simone Costa diz, boa noite, Juca, meu vereador, parabéns. Rita de Cássia diz, Selma, você é maravilhosa, muito obrigada, linda. Eu também acho, juro por Deus, como eu acho. Eu me acho o máximo, Juca. Oh, é brincadeira, é brincadeira séria. E Stephanie diz assim, os jovens também estão junto com Juca Viana. Parabéns por lutar pelos direitos das pessoas com deficiência. Eu sou deficiente auditiva e só lhe agradeço pela ajuda para conseguir um intérprete de Libras. Muito bem. Muito bem. Eu acho massa a pessoa agradecer. Essa é a nossa luta. Reconhecer o trabalho, né? Eu preciso falar um pouco dessa parte. Selma, quando a gente assumiu o mandato de vereador no município de Garanhuns e o prefeito Sivaldo Albino assumiu a gestão, existia no município de Garanhuns matriculado 567 pessoas, criança ou adolescente, com deficiência. 567. Veja bem, a gente começou nessa luta falando de apoio, e visitando as escolas, e fazendo o trabalho, e divulgando o trabalho que a prefeitura estava oferecendo. Hoje nós temos mais de 1.200 crianças e adolescentes com deficiência na educação municipal. Ou seja, diversas pessoas que tinham seus filhos na rede particular, que não oferece tanta acessibilidade, tiraram das escolas particulares e colocaram no município. Existem algumas falhas ainda? Existe. Existem algumas necessidades? Sim, existe. Precisa melhorar? Claro que precisa, mas a gente já avançou bastante. E Gal chegar aqui dizendo, Selma, suas lives são maravilhosas. Deus queira que multiplique. Sucesso sempre. E Juca é maravilhoso. Luta muito por acessibilidade em todos os níveis. Gal Peixoto, essa aqui era a esposa do nosso querido Laércio Peixoto, né? E a gente manda um abraço muito especial para você, Gal. O camarote da acessibilidade nos festivais tem a marca de Juca.
Realmente, foi uma luta muito grande. Gente 2011 a gente do começou nessa céu, luta. pelo amor de Deus. Olha, ele já mandou tanto eu terminar e continua o pessoal aqui, a gente sem querer deixar o pessoal, né? A gente quer agradecer muito, gente, a Rose Vegete, Rosângela Moraes, Rei Céu, Saulo do Mercadinho da Paz, Paulo da Alta Escola Cristo Rei, Marquinho do Galeto, Agreste TV Pernambuco, Giro das Cidades. E a gente também pede a você que, se puder, colabore com o nosso projeto, já que nosso projeto não tem apoio de nenhum empresário, nem prefeitura, nem executivo, nem nada. Isso vai para você também, viu, Juca? A gente tem apoio, muito não. Bem. Então, faça um Pix para a gente, que o número é 99243-8165. E a gente quer convidar mais uma vez Isaías Regis e Sivaldo Albino para vir aqui conversar. E a população tem muitas perguntas e vocês com certeza têm todas essas respostas. Então aceite o nosso convite. Nós estamos aqui abertos todas as segundas, quartas e sexta-feira. Nós temos dado um pico tremendo de audiência. Nosso programa respeita muito os nossos convidados e o ideal é que eles cheguem aqui para mostrar o que eles fazem e o que eles pretendem fazer, para que você possa conhecer muito melhor e saber como votar, né? E Théo Barros chegando por aqui, né? Ele diz boa noite, chegando agora em casa, mas já ligadinho no programa. Parabéns, minha amiga, e ao grande vereador Juca Viana, esse tem meu respeito. É um conselheiro também, né? O pastor Théo Barros. Isso. E Ateliê Arte em Tudo, da amiga Yoleide. Ela diz boa noite, minha querida. Abraço para o nosso amigo Juca Viana, pessoa maravilhosa. Ed Moura também, parabéns para a Juca com um trabalho maravilhoso. Rosemary Silva, Selma, você é uma pessoa maravilhosa. Então, muito obrigada, viu? Muito obrigada. E a gente, minha gente, eu vou dizer uma coisa, meia hora a mais do tempo. Então, tivemos que parar. Então, vou fazer o seguinte, eu vou intimar a Juca a voltar. Talvez ainda como pré, porque a ideia era trazer já como candidato, mas a gente, como tem muita gente, olha, muita gente falando nos grupos, muita gente, principalmente num grupo chamado Reconstrução. Muitos parabéns aqui para ele, Val, também aqui falando, doutor Armando, Maria Eliane, também Socorrinho de São Paulo, já mandei um abraço aqui. E tem Ana Paula dizendo que eu estou assistindo. E Ana Paula está lá na Itália, mandando um abraço aqui para a Juca. Um abraço, e a gente abraça todos vocês e agradece esse carinho e esse respeito. Então, Juca, só posso agradecer a você sua disponibilidade de nos atender. Sua vinda aqui foi muito importante. A gente te admira demais. A gente sabe de todo o seu trabalho, todo o seu esforço e deseja muita sorte na sua jornada. Eu que lhe agradeço, Selma, e agradeço também a todas as pessoas que participaram, interagiram com a gente. Um abraço para todos vocês. Um abraço aí para Eric do Vôlei. Esse rapaz aí tem um projeto belíssimo, de mais de 70 jovens aí, projeto social ali na área da Coab 1. Mais um abraço para todas as pessoas aí que comentaram, que perguntaram, que compartilharam. Nosso mandato está à disposição de todos. Eu também estou à sua disposição, Selma, para voltar aqui, para a gente continuar falando, que são muitos projetos, uma hora, duas horas, não tem como não falar. Não tem como. O pessoal disse que esse programa está acabando muito rápido aí. Todos tem que aumentar. Esses dias sugeriram que a gente começasse de 10 da noite até meia-noite, porque aí dava tempo o pessoal ver um monte de coisa. Não, que aí eu vou brigar com o BBB. Aí vai brigar com o BBB. Mas quero agradecer de coração. Muito obrigado mesmo. Meu gabinete está aí, gabinete 08, na Câmara de Vereadores, à disposição da população. Qualquer dúvida, pode me procurar. Pode ir lá no gabinete, né? Que a gente vai estar tirando todas as dúvidas, né, da população. Agradecer mais uma vez, Selma. Estou à disposição. Um abraço e uma boa noite para todos. Próxima sexta-feira, Ana Lígia Pinheiro. Ela que vai estar aqui falando sobre seus projetos de direita radical, né, Lígia? Que eu amo de paixão. Então, sexta-feira, não perca.
politicamente correto. Se faz assim. Beijo, até lá.